Olá, pessoal. Boa tarde. Eu me chamo Bruna Cecília, sou de Manaus. Estou aqui pela primeira vez na Campus Party e vai ser uma honra compartilhar com vocês o que eu tenho visualizado, né, e estudado a partir da minha formação. Eu tenho 23 anos e sou formada em licenciatura em Geografia pela Universidade do Estado do Amazonas. E sou recém-formada e não, esse não foi o tema do meu TCC. E essa reflexão, ela é posterior, né, a esse momento de graduação, quando vem me perguntando de que forma que a gente tem usado tecnologias aplicadas ao ensino. Então, que ferramentas, de que forma, o que, que a gente tem utilizado para se comunicar com, essas juventudes. E daí, trago essa proposta de geotecnologias aplicadas ao ensino. Eu tenho curiosidade de saber se tem algum professor por aqui. Eva, queria saber também se tem alguém que utiliza geotecnologia, geoprocessamento. Beleza, galera? Prazer estar aqui para compartilhar e aprender também com vocês, beleza? Então, é importante a gente destacar um contexto de cybercultura, onde a gente entende que as gerações aí estão se comunicando e estão utilizando cada vez mais, de maneira mais precoce, celulares, tablets, computadores. E daí a gente entende que essas crianças, esses adolescentes, eles estão conseguindo manusear, né? Então, a gente está falando aí de um aspecto social, de crianças que conseguem utilizar essas ferramentas. Mas aí eu faço uma pergunta para vocês. Quantos desses jovens conseguem utilizar essas ferramentas para obtenção de conhecimento? Será que a gente está usando essa tecnologia de maneira correta? Ou será que a gente só tem conseguido utilizar de maneira básica, por exemplo, utilizando redes sociais? Acho que a gente pode estender essa discussão quando a gente usa as geotecnologias como proposta metodológica da obtenção de conhecimento. Mas é importante também a gente falar sobre a formação de professores, quando a gente entende que a tecnologia ela precisa estar aliada com o trabalho que o professor desenvolve na sala de aula. E eu não digo só os professores em formação de licenciatura, mas pessoas que querem transpor algum conteúdo. E daí é necessário que a gente entenda que essas ferramentas tecnológicas, elas podem auxiliar professores e professoras na transposição de conteúdos. Mas, afinal, o que são essas geotecnologias? Quando a gente trabalha geotecnologias, a gente também lembra de outros conceitos, como geoprocessamento e SIGs. O geoprocessamento ele vai trabalhar essa coleta de dados. E já as geotecnologias vão ser o conjunto de tecnologias para coleta, processamento, análise e as informações com referências geográficas. Ou seja, a gente vai conseguir visualizar essas informações geográficas de maneira virtual. E daí são simplesmente informações que podem ser visualizadas. Tá, beleza, a gente consegue visualizar. Agora a gente vai partir para um ponto mais epistemológico de compreender assuntos, temas e abrir discussões. Quando a gente pensa na utilização de geotecnologias como ferramentas de ensino, a gente precisa pensar nela como aliada ao professor, como uma ferramenta didático-metodológica no processo de ensino-aprendizagem, que é capaz de explanar vários assuntos de maneira multidisciplinar, interdisciplinar e em várias escalas. Então, é possível que a gente possa usar essas ferramentas, né, através de computadores, de tablets, celulares, tendo como norte um conteúdo, né, para que se possam abrir discussões usando essas geotecnologias. Né? E aí é importante mencionar e enfatizar que ela passa a ser uma alternativa acessível e prática quando, por exemplo, a gente consegue usar aplicativos, softwares, programas livres no celular, no computador. E aí eu vou abrir um pouco mais para a gente entender melhor do que se trata o uso dessas aplicações em sala de aula. E aí é importante também a gente mencionar as potencialidades desses usos, né? Quando a gente consegue propor uma nova linguagem entre aluno e professor, potencializando aí uma aprendizagem mais dinâmica. Então, os alunos já estão de saco cheio de
lerem só livros, de olharem só para a lousa. Então, é interessante que a gente traga essas novas formas de diálogos, essas novas formas de comunicação. Então, as geotecnologias, elas têm sim essa potencialidade de uma aprendizagem mais dinâmica, né? Quantos de vocês já tiveram uma aula com o uso de geotecnologias? Quantos de vocês... Você já? Beleza. Olha só. E aí, tenho certeza que tu entendeu muito melhor compreensões e noções de espaço geográfico. Por quê? Porque quando a gente usa esses mapas interativos, quando a gente usa esses mapas na web, a gente consegue se aproximar, a gente consegue ir até o local, certo? A gente consegue visualizar melhor. E aí, a partir disso, desse uso, a gente consegue também tecer conhecimentos. O que significa esse tecer conhecimento? Significa que, no meu caso de formação, eu não vou estar discutindo só sobre geografia. Eu posso também tecer conhecimento sobre ciências biológicas, história, se a gente quiser abrir alguma discussão sobre arquitetura, e vocês vão já entender melhor por que eu estou trazendo essa gama de conteúdos. Olha só. Mas, antes disso, quero que vocês também tenham em mente que não é só olhar a imagem e não é só a gente ficar olhando para essas imagens e falando, discutindo. É necessário também que a gente tenha um norte para entender e que vocês também possam fazer, caso usem as geotecnologias na sala de aula, né? E daí a gente tem que pensar em estratégias que estejam aliadas à teoria e prática. Não é só visualizar. O que a gente tem que pensar quando a gente traz essas ferramentas para a sala de aula? A gente tem que pensar na questão epistemológica. O que a gente quer passar para esse aluno? Quais são esses conceitos? Quais são as abordagens? Os temas, os problemas, as discussões que a gente quer fazer? Então, isso precisa estar... Tem que ser planejado e pensado pelo professor. Então, o professor ele quer passar um conteúdo sobre cartografia. Por exemplo, no caso de geografia, ele precisa, com certeza, antes ter aulas teóricas, né, para que ele também possa antecipar esse conteúdo e passar essa parte mais teórica para os alunos, que é indispensável, né, porque é isso que a gente também tem que enfatizar e valorizar, que é essa relação de ter essa ferramenta para auxiliar o professor, né, e melhorar essa comunicação entre os alunos. Então, é importante que esteja delimitado esses temas, esses assuntos, e para que possam ser abertas reflexões e discussões, tá bom? Por que eu uso esse termo reflexão e problema nessa apresentação? Não basta só eu mostrar uma imagem, um mapa que traga, onde vocês vão conseguir visualizar, mas o quanto que esse mapa pode trazer também questões do cotidiano de vocês, tá bom? Por exemplo, lá em Manaus, na cidade onde eu moro, a gente tem vários igarapés, certo? Então, igarapés é um termo que a gente usa para a gente falar sobre pequenos córregos que cortam a cidade, tá bom? Não confundo. E daí, eu posso mostrar para vocês isso via mapa, certo? Então, vocês vão conseguir se aproximar, vocês vão conseguir entender esse aspecto social e vão conseguir também entender esse aspecto ambiental, porque a partir disso a gente pode abrir várias discussões. A gente pode falar sobre questão de ocupação próximo desses igarapés, a gente pode falar sobre poluição, a gente pode falar sobre qualidade hídrica também, pode falar por onde que esses igarapés passam e quanto que eles podem estar influenciando a vida de pessoas. E daí, essa estratégia, ela se solidifica quando a gente consegue interpretar, né, essas imagens de satélites. Né? Então, quando o professor ele te passa um tema, quando ele passa uma proposta, um tema, um conteúdo, onde tu começa a fazer reflexões, a fazer perguntas, é quando a gente começa a construir esse processo de conhecimento. E daí, consegue interpretar através dessas imagens que estão disponíveis aí nos programas, nos softwares. Então, essa aqui é uma proposta que... a partir de leituras e reflexões, elaborei, pensando nessa tríade aí de considerar epistemologia, né, porque isso precisa estar vinculado às ciências, a reflexão problema, que é instigar os alunos, e tendo aí esses mapas, essas imagens de satélite que são disponíveis através das geotecnologias. E daí eu trago aqui algumas sugestões de que ferramentas a gente pode estar utilizando na sala de aula, que são gratuitas, que são acessíveis, que estão disponíveis nos celulares, em sites.
beleza? Quantos de vocês conhecem o Google Engine? Olha só, ele é uma proposta muito interessante quando ele traz aí a possibilidade da gente visualizar, né, paisagens, certo? A partir dos anos. Aqui embaixo tem uma ferramenta, aqui ó, onde a gente pode estar colocando o ano que a gente quer visualizar. Então, a partir da visualização dessas imagens, a gente consegue ter uma percepção de transformação do espaço, né? Abrindo discussões sobre meio ambiente, sobre ocupação, sobre transformação do espaço, né? E daí eu coloquei até Manaus aqui, né, para que a gente possa visualizar, certo? Então, assim, ao longo do tempo, a gente vai visualizando aí transformações do crescimento urbano, dessa mancha urbana, e a gente também... Aqui também a gente consegue visualizar os rios, né? O Rio Solimões, aqui o Rio Negro, certo? E aqui ele também tem barras de opções para a gente estar mudando o local que a gente quer visualizar, certo? E aí vai mudando aqui, ó, a partir dos anos. Não sei se vocês conseguem enxergar daí, mas aqui ele vai mudando de ano e daí a gente consegue ter essa percepção de transformação do espaço, porque trata-se de um catálogo de imagens de satélite, né? E ele é super rápido. Você abrir o site Google Engine, certo? E aí bota lá a opção que você quer, né? De que local, que território, que região, que cidade vocês querem visualizar. E daí observar e abrir discussões, né? Lembrando da parte teórica também. Google Maps, o queridinho, não é? Se vocês estão perdidas, a gente vai lá e usa o Google Maps. Ele é muito fácil, não precisa nem baixar. Está disponível aí nos smartphones, né? iOS e Android. Ele é muito fácil de utilizar, né? Tenho certeza que ninguém aqui foi procurar na internet maneiras como usar Google Maps, né? Muito menos a gente também não tem o costume de olhar o manual de instrução do celular. Então, olha só como é que é prático a gente aliar essas ferramentas e utilizá-las no celular, né? E aí, o interessante do Google Maps é que a gente pode ir até lá, né? E aí, eu faço uma pergunta para vocês. Vocês conhecem esse local? Gente, esse aqui é o Teatro Amazonas, né? Aqui é uma das infraestruturas que marcam a história do Amazonas, né? Que tá lá. E essa infraestrutura fica em Manaus, no centro histórico da cidade. E aí a gente abre várias discussões quando a gente pode falar da história. Isso é um registro da nossa história, né? Um dos aspectos econômicos que foram deixados por conta da borracha, do ciclo da borracha. E aqui eu tô levando vocês até lá agora. Vocês conhecem esse local agora, certo? Beleza, gente. Então, foi um prazer mostrar um pouquinho dele para vocês. O objetivo do Google Maps é disponibilizar mapas e rotas, né? Então, a gente consegue ter duas proporções e dimensões de imagens, que são as imagens de satélites e as imagens... as imagens de satélites, que são as que a gente consegue ver as cores, os tons, os locais, e a área de mapa, que a gente consegue ver as ruas, as localidades e os pontos, certo? É muito interessante usar isso aqui na sala de aula, né? É muito importante também que a gente consiga trazer isso tão simples e tão básico para a vivência dos alunos e para a sala de aula também, né? Esse aqui, Google Earth, eu espero que vocês conheçam, tá? Mas também vou falar um pouquinho para vocês sobre ele. O Google Earth, ele traz esse modelo tridimensional da Terra. Então, a gente consegue perceber a Terra aí, ó, de maneira tridimensional, onde a gente pode também chegar até lá, lembrando a extensão do Google Maps, né? Só que o diferencial do Google Earth é que ele te dá a possibilidade de incluir o que a gente pode estar vendo. Não sei se vocês conseguem enxergar daí, mas ele tem a possibilidade da gente estar visualizando... fotografias disponíveis nesses mapas, aspectos sobre clima, aspectos sobre informações sobre as estradas, e o mais legal, a gente pode estar salvando esses locais. Aqui, ó, certo? Ele também está disponível como aplicativo e também está disponível, né, no site da Google. E ele é bem interessante também de se trabalhar na sala de aula. Esse também é bem interessante, porque os alunos, eles podem baixar esse aplicativo no celular e eles podem alimentar com fotos, com vídeos, com áudios. E aí é interessante que se constrói, a partir dessas informações, atributos.
intuições sobre essas informações, certo? E aí para ser esse aplicativo, ele também consegue ser utilizado offline, só que precisa utilizar a internet antes para baixar esses mapas, né? É bom lembrar isso também, que essas ferramentas, algumas informações para serem utilizadas precisam ser baixadas anteriormente. Então, eu estou trazendo essas possibilidades de uso, mas é importante que nós, professores, ou quem vai utilizar, tenha conhecimento prévio ou um pouco sobre como utilizar essas ferramentas, né? Mas garanto para vocês que são todos de praticidade e facilidade de serem usadas. Então é esse que eu trago para vocês, uma possibilidade de usar na sala de aula o aplicativo chamado Locus Map, né? Onde ele tem vários mapas e ele pode ser usado como GPS, tá? Essa aqui é a versão gratuita dele, também tem a versão paga. E daí tem esse... Quero trazer para vocês um exemplo da aplicabilidade dessas ferramentas na sala de aula, né? Porque eu não posso só passar para vocês a possibilidade de usar, mas como é que pessoas já usaram isso? E eu acho muito interessante a discussão desse trabalho aqui do Isaac Gabriel, eu acho, quando ele traz essa proposta para discutir de maneira multidisciplinar um projeto sobre lixo urbano usando geotecnologias. Né? E o que acontece nesse trabalho? Eles propõem que alunos do sétimo ano utilizem uma extensão da Google, que é o Google Maps, né? Onde esses alunos vão estar utilizando essa ferramenta para adicionar foto, né? E também vão estar utilizando mais uma extensão da Google, que é Google Sites. Por quê? Porque essas fotos elas também podem ser utilizadas nesse site. E o que eles foram construindo? Eles foram construindo um site onde eles foram utilizando essas fotos e essas informações, né? Então, os alunos utilizaram o Google Maps, adicionavam as fotos, certo? Essas fotos paravam no, na extensão de Google Sites e aí, a partir deles, construíam um portfólio. Isso é muito interessante, porque todo mundo conseguia visualizar e todo mundo conseguia acrescentar o seu cotidiano, certo? E aí adicionaram várias fotos, onde tinham pontos de focos de poluição, lugares sujos com resíduos, e aí foram construindo esses saberes e perceberem que dali construíram uma informação temática relacionada aí sobre o lixo urbano, né? Isso aqui é uma das propostas que vi e achei interessante trazer essa para vocês. Então, por que utilizar geotecnologias, considerando que a gente tem tantas contradições no ensino básico, né? Olha só, a gente considera que é uma ferramenta que é fácil de usar e que é muito simples, é muito básica. Não requer altos investimentos e também não requer tantos esforços, né? Quando a gente consegue utilizar smartphones, notebooks e tablets, certo? Por que é acessível? Trata-se de utilizar ferramentas que estejam disponíveis em sites, que sejam softwares gratuitos e também sejam possíveis de serem baixados em app pelo celular. Por que uma proposta interdisciplinar? Porque a gente vai estar trabalhando vários assuntos, vários conteúdos em várias escalas, dependendo da proposta do professor, certo? E daí a gente facilita essa transposição de vários conteúdos através de visualizar imagens de satélites, né? E aí pergunto para vocês e vamos abrir essa discussão do porquê que a gente não utiliza. E aí trago para vocês aqui através de IDs, que são desafios, certo? Olha só, o uso de tecnologias na escola ainda precisa ser superado. A gente sabe que não existem muitas escolas, principalmente públicas, que utilizam essas ferramentas. Até por serem muito caras, por questões de manutenção, até de não se pensar ainda de como está aliando essas tecnologias para salas de aula. A gente também tem questões de diferenças geracionais. Esse aspecto de diferenças geracionais diz respeito às gerações que a gente está trabalhando. É muito mais fácil para mim, que sou uma professora jovem, discutir com meu aluno jovem, porque a gente fala sobre as mesmas coisas, a gente usa as mesmas coisas, a gente talvez pense em algumas coisas parecidas. Então,
eu, na idade que tenho, com os alunos que tenho, consigo me comunicar. Mas e os professores mais experientes? Será que eles estão adquirindo? Será que eles estão se aproximando e entender e disponibilizar e usar essas ferramentas na sala de aula? Acho que a gente tem que pensar sobre isso. Mas isso diz respeito à formação de professores também. Aí a gente também tem um desafio 3, certo? Porque a gente precisa, sim, discutir, ter pesquisas e ter mais propostas metodológicas que utilizem geotecnologias na sala de aula, certo? E mais um desafio lá em cima, desafio 4, é pensar que geotecnologias não está apenas para o uso de pesquisas, elas também podem ser utilizadas para processos de aprendizagem na sala de aula, né? Então, a partir disso, que são alguns aspectos que acrescentei aqui, a gente pode estar pensando em como mitigar e usar geotecnologias na sala de aula como uma proposta de transpor conteúdos, de transpor de maneira didática. Porque pensem só, é mais interessante, talvez, na aula utilizar geotecnologias do que tá fazendo exemplos ou desenhando mapas na lousa, né? É menos interessante, diria assim. Meu Deus, já? E daí, esse aqui é meu contato, eu sou Bruna Cecília. Foi um prazer compartilhar esse conhecimento com vocês. E aí a minha vontade de estar aqui é justamente que a gente possa abrir mais discussões, que eu possa também entender mais sobre esse assunto e tá levando também esses conhecimentos para a galera do Norte, né? Então, assim, a gente está abrindo discussões, a gente está tentando se integrar, né? E é muito interessante que uma nordista também esteja aqui para a gente sair desse eixo sul-sudeste. Então, foi muito bom e um prazer compartilhar esses conhecimentos com vocês. Queria saber se tem alguma pergunta. Alguém quer fazer alguma pergunta? Alguém tem dúvida de alguma coisa? Alguém não entendeu alguma coisa? Tranquilo? Então é isso. Professores, utilizem geotecnologia na sala de aula.